chegou em Praga. Chegamos em Praga. Não sei se vocês vão estar me ouvindo. Praga foi uma cidade que me surpreendeu bastante. Eu já sabia mais ou menos o que esperar. Uma cidade com uma arquitetura incrível e uma cara de antiguinha. Mas Praga foi além disso. Ela parece cenário de filme, cheio de cantinhos misteriosos, coloridos e paisagens incríveis. Não sei se está focado, mas essa é a ponte famosa de Praga, Charles Bridge. Lotada, lotada de turista. Mas faz parte. A gente teve sorte de conhecer a cidade em dias de sol. Na verdade, dias de inverno com sol, o que fez eu gostar mais ainda da cidade. A gente viu a cidade do alto duas vezes. A primeira foi na Torre do Relógio Astronômico e a segunda, direto do Castelo de Praga, lá do alto. Dizem que esse é o maior castelo do mundo. O castelo é tipo um bairro inteiro, cheio de igreja, museus e umas vilazinhas. Claro, a melhor parte da viagem, comida. Comida é meu ponto fraco, por isso esqueci várias vezes de filmar as belezuras do café da manhã, almoço e jantar. Mas eu juro que tentei. Bom dia. Hoje é terça-feira, aniversário do Guilherme. Nosso último dia completo por aqui, porque a gente vai embora amanhã na hora do almoço. Então a gente tá saindo pra tomar café, um café tipo bem gostosinho. E provavelmente a gente só vai comer e comer. Mas alguns eu só lembrei de filmar na hora de ir embora ou antes de comer. Bom, foram 3 cafés da manhã, 3 almoços e 3 jantares. E alguns petiscos. Tá bom. Ah, e claro, as cervejas. Foram muitas. O que a gente contou foram 19 cervejas diferentes. Pois é. Dizem que os tchecos consomem mais cerveja que os alemães. Gente, hoje é aniversário do amorzão da minha vida. Eu já falei que esse aniversário. É. Até breve, Praga. A gente volta, com certeza.